Olá, meu nome é Patrícia e esse é o canal Lares e Lugares. Para quem não conhece ainda o canal, meses atrás eu fiz o reconhecimento da cidadania italiana na Itália. Eu e meu marido, nós fizemos cada um pela sua linhagem. E eu sempre tive curiosidade em saber mais sobre os antepassados. Quando eu comecei a pesquisar sobre a cidadania italiana, eu comecei a querer saber mais sobre o meu avô em específico, que não é italiano. Três dos meus avós têm origem italiana e um não, que é justamente o que me dá o sobrenome. Então eu comecei a ir atrás de certidões e tal, e não consegui ir muito para trás, digamos assim, né? Porque o caminho é para trás, para ver os antepassados. Com os meus avós italianos, eu tenho mais chance ou mais oportunidade de buscar informações. Só que do meu avô em específico, meu avô paterno, eu não tenho muita informação. Então, quando eu soube da existência desses testes de DNA, fiquei com muita vontade de fazer. Só que na época que eu pesquisei, não entregava no Brasil. Não sei se agora entrego. Mas eu vim morar nos Estados Unidos e eu falei que a primeira coisa que eu ia fazer quando eu tivesse um endereço fixo seria comprar o tal do teste. E para minha sorte, estava em promoção agora. Eu comprei e em 5 dias chegou. Tá aqui, eu não abri ainda. E eu vou abrir agora e vou ver. Vou abrir aqui junto, vocês vão ver junto comigo, porque eu não faço ideia de como é. Eu já até assisti alguns vídeos, mas eu acho até que mudou, porque eu imaginava uma caixa maior do que isso aqui. Eu não sei se eu vi outra marca, o que foi. Esse aqui é, não sei se é Ancestry ou Ancestry, que se diz, não sei como é que pronuncia. Bem, mas ele vem a caixinha aqui. Ah, tenho que ativar o kit online. Eu já fiz uma conta e colher, né, o DNA. Instruções em espanhol, francês, alemão, português, brará, brará, italiano. Aqui tem um código que eu acho que é o meu código para eu ativar. Ah, tá. Vamos ver. Vou lá ativar. Então eu tenho que ir no site ativar. E tem ativação aqui. Vamos lá. Ok, continuar com a Patrícia. Quem está provendo o DNA? Eu? Ok, cadê o tubo? Cadê o tubo? Vamos ver o que é isso aqui. Ah, isso aqui é para coletar o DNA mesmo. O que mais que tem aqui? Ah, eu sei que eu vou ter que colocar saliva aqui dentro do tubinho, pelo que eu sei. E tem aqui. Ah, esse aqui é para enviar de volta, então. Eu coloco aqui dentro e mando pelo correio de volta. Aqui ele tá me perguntando se eu quero ser listada para parentes, caso ele encontre parentes meus. Eu vou colocar aqui sim. Ó, mostre minha etnia completa. E origens geográficas e culturais. E vamos lá, ativar kit. Ah, tá perguntando se quer por telefone. Vou colocar meu telefone aqui. Oi pessoal, hoje eu recebi uma mensagem dizendo que o meu DNA estava sendo analisado. Eu alguns dias já tinha postado no Instagram e ele vinha assim, ó. Ele vinha assim, ó. A cada etapa eu recebia a mensagem e um e-mail avisando que ele ia para a etapa seguinte. E hoje eu recebi que ele estaria sendo analisado. Então eu achei que ele fosse ficar pronto, sei lá, em uma semana, 2 semanas. E eu cliquei em cima ali e, para minha surpresa, já tinha aparecido o resultado. Então eu queria me filmar reagindo ao que eu vi, mas eu dei uma olhada geral já, então eu já sei um pouquinho. Bem, eu vou dizer então antes o que eu esperava que fosse. Eu sei, sabia que muito provavelmente a maior parte seria italiano do norte da Itália.
Depois eu vou mostrar aqui. Mas isso o lado da minha mãe é 100% italiano, pelo que se saiba. E o lado do meu pai seria 50% italiano e 50% uma mistura. Então, eu sabia que ia sair bastante italiano e algumas outras misturas surpresas aí. Eu tinha ouvido falar em índio, do lado do meu pai, índio, alemão e, não sei, talvez negros. Eu não sei se portugueses, por causa do meu sobrenome. Então eu esperava encontrar isso aí. Então eu vou mostrar o que apareceu agora. Vamos lá. Querem ver, pessoal? Querem vir aqui? Léo, daí tu que é pesquisador, nosso pesquisador de geografia. Ah, tá no Google Maps, ótimo. Bem, então aparece assim a tela, eu já linkei com a minha árvore genealógica aqui e já aparece aqui, ó, meu histórico de DNA. Tem matches? Tem matches. Sim. Tu viu já? Não. Eu não, só apareceu ali. Aparece outra, parentes que fizeram também DNA, que eles acham que conecta contigo. Eles acham não, que eles têm certeza que conecta contigo e tu pode se deixar descobrir e permitir que eles descubram também. Got it. E aqui está! África? Ah, tá. Olha aqui, ó. Consegue mostrar bem ali? Sim. Dá pra dar zoom na tela? Posso dar um pouco. É, dá zoom só na tela, então. Então. Tá. Aqui está... Ah, tu pode escolher até o período? Isso! Ele dá uma história aqui. Então aparece aqui, ó. Itália, norte da Itália, 42%. Não é uma surpresa, né? Dois? 42%. Ah. O que é isso? Primary located? Ah, que são da Itália. O que é primary? É primeiramente localizado. Ah, tá. Então antes é do centro do Vaticano. Amém. Nossa, eu sou parente mal. Do Papa? É, do Papa. Mal. 37 a 42% primary located. Então significa que esses aqui antes estavam aqui, é isso? É, a primeira localização estava ali no centro. Ah. Francinha! Não, norte da Itália. Norte da Itália. É que tem centro não... França ali. Tá, eu tô olhando o norte da Itália. Calma! Tá, norte da Itália, que não é nenhuma surpresa, afinal fizemos a cidadania italiana e 7 dos meus 8 bisavós são do norte da Itália. Ah, tá, dá uma historinha aqui sobre a história do norte da Itália. Explore timeline. Ai, olha que legal! 1750 a 1800, essa era a situação desse DNA, tava espalhadinho aí. Né? Então eles estavam em outro país também, ou não? Estavam... Na Suíça. É, na Suíça. Pega a Suíça. É que é uma bola gigante, assim, imagino que seja uma estimativa, não sei, com certeza, não sei. Uma estimativa. A Áustria também tem um pouquinho. Aqui ó, tem tipo essa pontinha pequena, imagino que seja uma coisa mais exata. Sei lá, se eu clicar em cima. Capri! Mentira. Imagina se der, tem? Não, não tá. Ó, oh, não, pera, não, tu não é de Capri, Bela. Tá lá, ó. Nada. Vou chorar. Me surpreendeu o centro. Mas Roma não é essa província aqui? Sim, Roma é Lázio. Tá, a gente não tem de Roma. Tá por aqui, mas não tá aparecendo aqui, né? Não, mas talvez 1800, 1850. A gente tem Veneza? Claro, sim, Veneza é. Foi o que eu fiz a cidadania italiana, veio de Veneza. Veneza? Sim, o meu. Eu não sabia que era de Veneza, Veneza. Ah, taravô veio de Veneza, Veneza. Bem, ele foi deixado na roda dos expostos de Veneza, naquele que hoje é, tem uma igreja, e que é a igreja do Vivaldi. Ele foi deixado lá. Esse aí. Isso é 1750, gente. 1750 a 1800. Isso foi. Calma, o que tá acontecendo nesse período histórico? Isso, o quê? Não tem alguma coisa. Isso foi bem antes da imigração italiana. Revolução Francesa não é nessa época. Não sei. Mas agora eu vou pra 1800. Olha, pra que ele muda essas bolas? Eu queria saber o tamanho. Ou eles estavam todos migrando pra ali. Eles estão saindo. É.
Que isso aqui não me surpreende nadinha, ó. Verona, eu sei que daqui, essa parte toda aqui assim, ó, eu sei que é a minha família. Mas dá pra ver que eles saíram e parece que foram mais pra cá, ó. Porque sim, parece que essa bolinha... Então foi o que eu disse, eu acho aqui, que eles deviam estar todos indo pra lá. Essa bolona aqui, a 1850, mas isso ainda antes da imigração italiana, né? É 1890 que começa, né? 1875. Ah, não, 1750, 1800, 1850, só um 1875. Ah, legal! Tá, foram pra América. Eu acho que aqui não diz o Brasil exatamente, mas é a América. É Estados Unidos. Não, mas é isso aqui. Olha, Califórnia, Los Angeles e tal. Aí eu acho que é Los Angeles e Nova York. Tá, eles foram para os Estados Unidos. Eles foram para os Estados Unidos. Tchau. Voltamos, então. Pode... Claro, olha, tem até umas bolinhas ali. Sim. Ah, eu acho que eles estão considerando a América como América. Então, por que esses lugares, exatamente? É, quer dizer que tem... Não sei. Tá, vamos lá. Então, já norte da Itália tá ok. Próximo. Próximo é... França, 35%. Tá! Ah, tá, porque é tudo ali, né? Eu acho que o povo foi todo da França pra Itália. Sim. Calma, isso é antes da Itália? Isso estamos... Não, isso é geral. É, geral. Agora vamos pro tempo, 1750. É, olha ali, ó. É, eles ó. Eles são franceses que foram pra Itália. Olha, ah, então originalmente a gente é francês? Ou será que é isso? Não, porque tu viu que aquelas bolinhas saíram, será que eles não foram pra França? Não, essa aqui é etnicidade. Não, mas lembra que de 1800 a 1850 eles saíram e se concentrou mais nessa região? E será que saiu? Ah, não será sei. Que eles não vamos foram ver. Pra cá? Vamos ver. Ah, ele dá a mesma coisa, mas será que é tudo? É a mesma coisa, mesmo que eu encontre... Ah, sim, não, acho que só diz a história. A França, ele só continua assim. Não, não, isso aí é uma novidade. Não, a etnicidade sim, etnia, né? Mas França, esse povo aqui, pra onde eles foram? Tudo isso com saliva? Sim, com saliva. Sangue não pode ser mais exato? Não. Como é que eles vão descobrir onde é que tá saindo? Europe. Olha aqui, ó. Ah, tá. Eu sei que é a parte da minha mãe, muito antigamente, era dessa área aqui, que também é essa que depois acabou no norte da Europa. Pega Tchecoslováquia. Ó, que é, olha aqui, eu acho que era Dinamarca. Eu acho que era Dinamarca que eu pesquisei e encontrei. Ai, Portugal. Bom, ah, tem uma porcentagem de Portugal. E Espanha tem bastante Portugal, também. Portugal 5%. Portugal 5%. Ah, eu acho que é a... Área. Precisão é essa, né? Ou Portugal ou Espanha. Tá, Espanha. Pega um pedaço de. Do Marrocos? Marrocos. É, eu acho que é Gibraltar, alguma coisa tipo. Sabe? Tá, é 5% Portugal? Portugal, 5%. Nativo americano. Pesquisa aí o que é Andean. Que péssimo isso dos antes! Eu não tô acreditando. Acho que foram meus antepassados que deixaram aquelas múmias. Sério, sério, sério. Tá, mas então, nativo americano nessa. Parte aqui, que pega, bom, pega Brasil também, né? Mas tá dizendo... Ai, então a gente tem, como é que é a palavra? Quatro. Raízes brasileiras? Tem Portugal aqui. Os portugueses devem ter se misturado com os índios da época, quando eles vieram, porque a imigração de Portugal, quer dizer, onde é que Portugal começou aí? Não, é bem depois, acho que é 1525, depois que eles descobriram, acho que sim, mas não é bem depois, é bem no início. É, sim, foi bem 1500, é, sim. 1500, então nessa época ali eles devem ter se misturado já com os índios aí, e daí eu tô no meio ali do também. Tá. Eu sou uma índia, então tô... Nativo americano. Ai, não é que tem índio dos Estados Unidos também? Haha, eu sou Estados Unidos. Norte, central ou sul? Isso. Bom, não sei se é Estados Unidos, né? Pode ser... Tá pegando a área dos Estados Unidos até lá. Tá pegando tudo aqui, ó. Ah, tá, mas a gente é Estados Unidos. Pode ser aqui, será? Ou será que tem um pouco daqui, um pouco daqui, um pouco daqui? Não sei. É, mas tá escrito todos.
Eu acho que é todos. Eu tenho uma ligação ali com o antigo, com o México também. Eu acho que é todos, porque ali tá nativo americano, daí tá dizendo o lugar certo. Que é... É, isso, bem preciso, né? Então deve ser todos. É, aqui não diz. Depois eu vou ler com calma isso aí. Vamos lá. Grécia e Balcãs. Grécia? Grécia e Balcãs. Nossa, por isso que é uma Grécia. Turquia também. Hã? Turquia pode ser também. Turquia? É? Ah, parece uma Turquia aqui. Será? Ó, primary located. Albânia, Grécia, Macedônia e Kosovo. A gente pega o salto da bota também. Hum? Salto da bota, da Itália. É, um pouquinho. Ah, é, verdade. Tá. Então, o último aqui. Cameroon, Congo, Southern Bantu Peoples. Angola, Camarões, República Democrática do Congo, Malawi, Madagascar, Moçambique, brilha, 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 várias áreas aqui da África, isso tudo aqui de 0 a 1%. Então é isso aí, eu acho, como tá mostrando aqui, ó, eu acho que essa é a minha etnia, o que está no meu DNA, porém, eles só estão colocando aqui as migrações a partir de 1750. Pelo que eu entendi, é isso o resultado. Então, 1750, o povo todo esse do meu DNA, eu acho que devia estar ali. Será que é isso? Daí 1800 espalharam um pouco, 1850, 1875, que foi quando começou a imigração italiana, faz todo sentido, vieram para as Américas. Aqui está indicando os Estados Unidos, mas eu não sei se é, eu acho que é a América em si, não necessariamente os Estados Unidos, né? Aí 1900, tem mais alguns lugares dos Estados Unidos. Eu acho que é Estados Unidos. Tu acha? Não. O que eu quero é acreditar. Porque nós estamos nos Estados Unidos agora, né? Então ela tá querendo acreditar isso. Bem, mas eu achei muito legal, muito legal. E ainda além disso, olha, ele dá pessoas que têm DNA que são compatíveis com o meu, uma parte compatível, ou seja, parentes. Aqui, ancestrais, ninguém... com estrela, imagino que seja parentes bem próximos, ninguém, mas 44 quartos primos ou mais. Aí ele diz aqui, ó, os usuários da que tem conta aqui, né, que são, ó, terceiro primo, e daí diz a pessoa, quarto primo, aí tá, eu clico nele aqui, vamos ver o que que aparece. Ó, 31 centimorgans, seja lá o que isso signifique, compartilhado por dois segmentos de DNA. Então dá até isso aí. Ó, dá pra mandar mensagem aqui também, olha que legal. Pra quem quiser saber como eu comprei esse teste, eu vou deixar linkado aqui embaixo pra comprar então. Eu não sei se entregam no Brasil, não tenho certeza. Teve uma época que eu sei que não entregavam. Mas qualquer coisa, se alguém tiver interesse, a gente pode conversar. Eu posso mandar de alguma forma, coloco o meu endereço aqui nos Estados Unidos, mando para o Brasil, não sei. Deixa um comentário aí caso tenha alguma dúvida ou interesse em comprar o teste. Tchau, tchau!